Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, né, meus amores? Agradecendo mais a Deus por mais um dia, né? E por ter vocês comigo, né, meus amores? Vou hoje plantar minhas mudinhas de alface e quero que vocês acompanhem o vídeo comigo. E antes de começar esse vídeo, né, se inscreva no canal. Ative o sininho, compartilhe, né, meus amores, para que os seus amigos vejam, né? E o YouTube reconheça, né, o meu vídeo que chegue muito longe, né? E vamos lá comigo. Não esqueça de deixar o seu joinha, tá, meus amores? Vamos lá comigo, plantando minhas mudinhas, né? Aqui, minha gente, já tirei um, né? Da caqueirinha, caqueirinha, como é bonitinha. Ele vem aqui dentro, né? Agora eu vou tirar, né? Veio aqui, meus amores, na caqueirinha aqui, ó. Essa caqueirinha bonitinha. Vou plantar agora. Vamos lá comigo. Minha gente, já terminei de plantar, minha gente. Ó, como ficou linda aqui nessa caqueira. Tá vendo, minha gente? Como ficou linda. Tá bem linda. Vou mostrando pra vocês o acompanhamento dela. Se ela vai morrer ou não. Né, minha gente? Eu vou mostrar tudo pra vocês como ela vai crescendo, tá? Aí, aproveitando, meus amores, essas caqueirinhas, aí eu vou plantar uns pezinhos de planta que eu ganhei, né? Aqui, ó. Esse pezinho de planta aqui, que ele cresce uma toceira e bota esses filhotinhos ao redor, né? E também esse caqui, esse suculenta, isso aqui, né? Bem linda. Então, tem essa daqui também, que é suculenta, que ela é que nem bota que nem uns cachinhos na caqueira. É linda. Eu acho, meus amores, ela é linda também. Então, tem essa outra suculenta aqui, ó. Eu achei ela linda. Aí, vou aproveitar, meus amores, essas caqueiras para plantar, né? Então, essa daqui eu já plantei. Ela é tipo uma rosinha. Veja como ela é. Quando ela for crescendo, tiver bonitinha, eu mostro para vocês também. Né, meus amores? Olha aqui, meus amores, isso aqui é um cacto. Aproveitei aquelas caqueirinhas dos alfaces, né? Isso aqui é uma suculenta cacheada, né, meus amores? Isso aqui é outro tipo de suculenta, vendo? E esse aqui é outra suculenta, é tipo um em rosa, é lindo ele também, tá vendo?
Ele, quando coloca, é uma enrosa bem linda. Esse aqui é outro tipo de suculenta, tá, meus amores? E essa planta aqui também, ela é um... Ela botou uma torceira bem linda e colocou os filhos assim, ao redor dela, tá? Eu não sei o nome dela, né, meus amores? Mas eu plantei, né? Vou mostrando o desenvolvimento dela para vocês quando tiver já sabida, né, meus amores? Esse foi o vídeo de hoje, meus amores. Espero que você goste. Se você gostou, deixe seu joinha. Se inscreva no canal, né? Compartilhe. E foi tudo isso para vocês, meus amores. Tudo que eu faço é com todo carinho para mostrar para vocês, tá bom, meus amores? Fiquem todos com Deus. Um cheiro e um abraço para todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. E para Deus nada é impossível, né, meus amores? Tchau, tchau.